Já não tem qualquer dúvida a esta não, não distância? Tenho. Não, não tenho a não ser que haja, não há a ver. Não. <laughs> a não ver que haja um contexto internacional complexo. Hum. Esperemos que não, todos que não, graças a Deus, esperemos, graças a Deus que isso não vai acontecer. Mas, hum, ou seja, todas as condições, aliás, falei, teve, falei nomeadamente com os meus vizinhos sobre essa, sobre essa temática, quer por exemplo o Sérgio, que faz a já na Páscoa as festas de boa viagem em Constância e que também vamos com as nossas embarcações todas engrenadas até a Constância a visitar os nossos amigos do, do, do lado de cima do rio, Acredito. quer também do, do, do entroncamento, quer também de Abrantes. Ou seja, está tudo consertado para que as festas sejam repristinadas finalmente e que façamos de facto também alegrar-nos um bocadinho e convivermos uns com os outros com algumas limitações uh, objetivamente criadas pela situação pandémica que vivemos. Mas sim, ou seja, repara, já o outro fim de semana. Tivemos, tivemos duas sessões, nomeadamente de Teatro de Revista em Vila Braquinha, esgotámos as sessões. As pessoas estão ávidas também de, hum. de, de rir, de sorrir, porque tristeza já há muita. Hum. E o que é que já está mais ou menos já está uma coisa mais ou menos programada para, para, para esta edição? Sim, temos, temos, temos já artistas convidados, já foi a respectiva reserva. Mas, objetivamente, será a vereadora da cultura, a cultura é que dará as novidades. Que essa, essa é uma, quando a gente delega, deve ligar e deve, deve entregar a, quem, a quem, está, quem se está a mexer na massa e que também deve Muito dar bem. as novidades. Pois, esse é um grande problema. Que, ou seja, voltamos já à questão das massas de água. Uh, infelizmente, Lampreia não tem havido. Não, não tem uh, uh, os os, os restaurantes têm-se corrido de um. O subterfúgio, vamos dizer assim, hum. que é a importação da lampreia. um sabe, a lampreia é um peixe migratório que vem, é, peixe, um, um animal migratório que vem tal e qual como o sábio da zona do oceano e que sobe e, e sobe a montante. Mas, não havendo massas de água, não, não, não consegue subir. Depois isto é um ciclo, porque um deles nasce é e outro retorna hum. E, de facto, este ano, para ter uma noção, por exemplo, os pescadores da zona da Barquinha apanharam 10, 12 lampreias, não, não, não apanharam mais, ou seja, e se apanhava deles um dia. Para ter uma noção de como é que isto está, significa que de facto a restauração tem-se muito socorrido da parte da importação, hum. uh, tal e qual como se o imação, como acontece na Braquinha, como acontece em Tomar, como acontece em todos claro. os conselhos que fazem estas coisas estas questões. O Sável também é a mesma coisa, ou seja, se ele amprei também não sobe o Sável, também não, não soube, os recursos, a restauração continua a viver e de que maneira. Destes, destes pratos, até porque de facto pelo seu valor comercial são de, significativos e estamos a falar muito perto de 25 euros por pessoa em sede de restauração, ou seja, permite algum, no fundo alguma mais-valia também para uma atividade que sofreu e de que maneira uma situação de crise aguda na, na questão de, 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 de março de 2020 até à atualidade e, de facto, eu vejo uh, a restauração em Braquinha uh, bem composta, uh, com, com alegria. Significa que as pessoas estão a voltar à normalidade, dentro desta normalidade que é não haver massas de água, não permitir que, de facto, os peixes subam a um montante e que depois façam a sua captura pelos, pelos próprios agentes que, que, pescadores que, no seu dia-a-dia, -dia, também uhum. necessitam para a sua sobrevivência mas a câmara teria que apostar neste, neste evento, sou pena também bem de estar a ser negligente para quem de facto não precisava com uma é restauração, por isso não estou nada arrependido, bem pelo contrário, uh, fico super, super alegre quando vejo a restauração, nomeadamente com dinâmica, eu tenho, ainda ontem perguntei como é que estão a escorrer as coisas, porque fui a um restaurante, depois vou a outro, e vou, e vou interpelando e vamos conversando, porque nos meus pequenos histórias a gente se conhece, não é? Uhum. Não, não é como na cidade, em que o Presidente <laughs> da Câmara está lá no centetério, lá no, etéreo, lá no, no cimo, que ninguém o vê, durante o mandato, não, uh, esta também é a grande grande alegria de ser altar, que é a gente está presente, a gente conviver, a gente saber uhum. notícias em primeira mão, é isto mesmo que estamos aqui a falar. E, de facto, é, é um, é um, foi muito bom e penso que está a, está a correr bem, sem, objetivamente, com outros recursos que não os recursos endógenos. Isto tem que ser dito, sob pena Pena, objetivamente, estamos aqui a praticar uma falácia, o que certamente, o que certamente não, não o quer fazer.